E aí, galerinha do YouTube, beleza? Estou aqui para convidar você para participar do sorteio de um volante Logitech G27. Regras e inscrição na descrição desse vídeo. É isso aí, boa sorte e até mais. Fui! Salve, salve galera, beleza? Raizo Games com mais um vídeo aí pra vocês. Bom, nós estamos aqui com mais um vídeo, galera, no RC Map Brasil, Conexão Amazônica, melhor dizendo, para mostrar aqui pra vocês, galera, uma das cidades presentes aí no mapa, que é Porto Velho, beleza? A gente já estacionou nosso caminhãozinho aqui, né? Pediu aí, a galera deixou a gente colocar o caminhão aqui, né? Eu não comecei meu perfil nessa cidade, e quem sabe a gente não compra uma residência aqui, hein? Vamos ver. Então, queria começar o vídeo aí já agradecer a galera aí que se inscreveu no canal aí, agradecer a galera do RCMap aí, mandar um abraço para todo o pessoal aí que trabalha no desenvolvimento do mapa. Mas vamos lá, vamos que vamos. Seguinte, como eu disse, a gente está aqui na cidade de Porto Velho, galera. A gente vai estar mostrando aqui para vocês alguns detalhes dessa cidade, que é uma das cidades aí presentes no mapa, beleza? Como vocês podem ver aí, ó, tem muito detalhe, muita coisa bacana, muitas empresas aí no mapa. Mas o que eu achei bem interessante foi isso aqui, ó. Olha que legal isso aqui, ó. Tá vendo? Como eles falaram que teria muita coisa, muitas empresas voltadas aí ao mundo real, né? Digamos assim, não teria empresas virtuais no mapa, digamos assim. Então tá aí, ó. Bem interessante, como vocês podem ver, ó. Honda, Porto Velho. Porto Seguro, né? Melhor dizendo. Mas vamos ver o que mais tem aqui. Esses condomínios aqui também achei bem top. Esses prédios aqui achei bem legal. Bem BR, né? As casinhas aqui, ó. Quem sabe a gente não compra uma dessas aí. Vamos ver. Vamos ver o que mais nós temos aqui, ó. Tem o posto aqui da Esso. Tem a empresa dos Correios ali, ó. Para você poder engatar, pegar suas cargas. O posto da Total. Tem uma construção aqui também, ó. Bem legal. Tem outra empresa aqui, ó. A gente pode pegar os reboques. Beleza? Vamos ver o que mais temos aqui. Vamos ver o que mais nós temos aqui, jovens. Aqui, ó. Votorantim aqui, ó. Votorantim Cimento. Cimento Votorantim aí, ó. Outra empresa. Já tem um bitrem aí também, esse pack de bitrem, galera, do JL Truck, beleza? Esse pack de bitrem, ele aparece tanto no tráfego quanto para você pegar ele, beleza? Tem vídeo no canal aí, mas eu vou estar deixando o link direcionado diretamente lá pro canal do JL. Aqui também tem outro bitrem, ó. No jeito já de você pegar e sair, ó. Top. O mapa, galera, o pessoal tem me perguntado aí nas postagens que eu fiz. Algumas pessoas me chamaram lá no Messenger lá do grupo, me perguntando como que tá o mapa, se ele tá leve, se ele tá pesado. Galera, o meu mapa tá bem leve, tá? Nesse momento aqui eu tô com alguns mods ativados, como reboque, mod de tráfego aí, tá funcionando de boa. Não tá pesado, não tá dando lag, tá funcionando legal aí no PC, beleza? Então é o mapa top, galera. Se você pegar o mapinha aí e começar a jogar, você vai ver que o mapa tá muito legal de se jogar nele, tá? Então já espero que já responda aí a galera que tem me perguntado sobre isso. Sobre compatibilidade com mods, galera, é o seguinte: todos os que eu testei aqui funcionou beleza, tá? Eu joguei aqui com os packs do JL de tráfego, até mesmo os packs de tráfego do JazzyCat, mod gráfico, packs de reboques variados, tá funcionando. Nesse momento aqui eu tô com os packs da empresa virtual aqui que eu faço parte, que é a VTR, tá aqui, ó. Estão funcionando de boa. Os packs do JL Truck, tem os packs da própria RC, que tá aqui, ó. Fora os packs de reboque do mapa, tá? Que também vem um pack de reboque incluso no mapa, tá? Então, o que eu posso falar é que o mapa tá funcionando legal aqui. Então, aqui é uma das cidades, né, que estão presentes aí no mapa, que é a cidade de Porto Velho. Olha aqui, ó, tem outra empresa aqui, ó, Armazém Gerais. Ó, tá, tem um segurança ali e tal, tem uns reboques ali já no jeito. Aqui já é outra empresa, ó, Michelon Rodoviário, Michelon.
Aqui, ó. Aqui nós já temos uma propaganda aí da Rede Top. Então, galera, olha aí, ó. Bem top. Vamos ver o que mais nós temos aqui. Olha aqui, rapaz, que top. Ó, tem um posto fiscal aqui, ó. Posto fiscal, Secretaria da Fazenda. Então, aí, galera, o mapa tá show, beleza? Quem tinha dúvida aí, quem tava me perguntando, eu tô fazendo esse vídeo mostrando a cidade do alto assim, para mostrar para vocês aí que tá top, beleza? Vamos ver o que mais nós encontramos aqui na cidade de Porto Velho. Aqui já temos outra empresa, ó. Os tanques aí, esses tanques aí já é do PEC da RC, hein? O PEC público aí que eles lançaram aí, que foi atualizado para 1.28, 1.27, ó, funcionando belezinha. A ambientação do mapa tá bem top, galera. As paisagens, tá bem legal. Então, tá aí mais uma opção de mapa aí que nós temos aí pra gente jogar no ETS2, né? Lembrando que eu, como jogador de Euro Truck, como fã aí do Euro Truck, mapa pra mim, galera, pegou no jogo, tá funcionando de boa, nós estamos jogando, beleza? Então, pra galera que tava me perguntando qual que é melhor aí, eu não vejo um mapa melhor que o outro. Eu vejo como uma opção a mais pra gente se divertir, beleza? Então, tá aí. Mandar um salve, mandar um abraço aí pra galera da RC. Mandar um salve, um abraço aí pros inscritos. Lembrando que quem ganhou o sorteio da placa de vídeo do canal aí foi o Everton Clayton, beleza? A gente já entrou em contato com ele. E ele já vai estar recebendo a placa aí nos próximos dias, ok? Então, galera, muito obrigado. Tamo junto. Valeu aí, é um reboque da VTR aí, ó. Já tem um reboque da nossa empresa virtual rodando aí, galera. Tá aí, ó. Beleza? Então, é isso aí. Tamo junto. Valeu. Rise Gamer.